Olha, gente, que bacana essa peça aqui no museu. Peixe. Olha que lindo, gente. Muito bacana, né? Olha. Ui, desculpa. Ai, ai. E aí, isso que fazer com esse determinado do povo, alguns outros tribos indígenas e outros outros estados. Talvez seja diferente. Com certeza, é diferente, né? Cada um diferente. Muito legal, né? Olha que bonito, gente. Toda a história, olha. Olha isso. Que legal.